E aí pessoal, beleza? Aqui é o Dark, trazendo Deadpool. Eu não sei como é que é esse jogo nem nada do tipo, porque eu não joguei, tô pegando ele agora. Como é uma gameplay, eu acho que deveria ser na noite. Dá um soco. Tá. Ó. Caramba! Ah, aqui pra se esconder, beleza. Cara, esse jogo promete, bicho. Aqui tá com a faca, é. Beleza, quando ele vier aqui, a gente esfaqueia ele. Caramba, eu tomei um tiro, velho. Tá bom, a gente aprendeu como é que o jogo funciona. A gente é um assassino. Ó, tem um 38 ali, pera aí. Morre, lazarento. Que sou eu na parada, mano. Cara, gostei desse jogo, velho. Ser todo 2D e foda desse jeito aqui. Foi no teto, velho. Tá, a gente tem muita munição ainda. Beleza. Ah, droga, velho. Mas tipo, eu consegui. Ah, não passa, porque eu tô gastando à toa. As vermelhas que eu já usei. Morre, morre logo, morre. Isso aqui daqui, olha. E daqui. Bora vir pra cá.
Desce aqui, ó. Beleza. Agora a gente tá com 9mm, tá? Ó. Acaba logo com essa. Grama, velho, faltou pouco. Tá. Semana marotagem agora. Cara, eu não consigo bater direto, tem que ser acertar na cabeça pra dar um tiro só. Ah. Pronto, beleza, matamos todo mundo. Eu acho que meu objetivo final sempre é matar todo mundo aqui, né? Dead Apple, né? Dead Apple. Meu negócio tá em cima aqui, não dá pra ver. Rank 5 estrelas. Soul Draining. Tá. Vai apertar aí, vamos continuar. Tá. Você está finalmente de volta. Estou mesmo. Não funciona nada nessa merda aqui. Ah, essa aqui é minha casa, tá. Vamos ver os projetos aqui. Tá todos trancados, tá. Zombies Kings. Tá, vou voltar pra minha cadeira. Oh, coisa boa. Bom, agora dá pra ver. Não dá pra ver nada aqui. Caramba, o que eu faço? Tá, vamos voltar, ver o que eu tenho que fazer. Não dá pra fazer porra nenhuma aqui. R, shit. Au, sai daí, ó. Pagou a conta de água, né, ó. Conta de água, conta de luz. Eu não sei o que fazer não. Tá, vamos apertar E. Tá. R, espaço. Nenhuma dessas tem desbloqueada, cara. Nenhuma. Zombie skins, tá. O que eu devo fazer? Será que você deu um soco aqui? Ah, R. Entendi. 20 souls, eu acho que eu preciso de 20 souls. Tá.
dê certo agora. Não deu. Missões. Aqui update. Saem zumbis inclui ajudar alguma coisa. Tá, agora funciona aqui. Ah, isso, eu tinha que sentar na cadeira e relaxar um pouco, velho. Ah, Ave Maria. Tá. Tá, eu tô com a 9mm aqui, eu podia ter ido pela frente e quebrado a cara daquele malandro. Beleza. Que é da malandragem, filha, que manja. Quando o outro voltar. Pronto. Acabou todo mundo? Acabou. Acho que agora é só voltar. Acabei com os mafiosos da localidade tudo aqui, bro. Acabou. Pronto, passamos. %100 de vida. Rank. Beleza, 40 souls. Ó, a gente já... Agora nós já tem nossa cabaninha inteirinha. Missão. Poderes intelectual burn. Tá. Não vou ler tudo isso que eu não vou perder meu tempo. Vamos ver aqui. Bom, deixa eu voltar aqui, pera aí. Vamos apertar R aqui, né? E isso aqui já foi cumprido, né? Tem 40 souls. Ah. Aqui, vamos aqui. Já liberou esse aqui, vamos matar esse cara aqui agora. A gente tem que matar aquele gordo ali do outro lado. Ah, Gishlock. Eu justamente estou olhando pra alguma coisa, não importa. Posso ir lá e matar aquele gordo ali, matar a heroína, só que isso não tem graça. Vamos dar um modo mais difícil, né? Caramba, eu tenho um martelo. Caramba! Morre logo, Lazareno. Não! Caramba, velho, ele atravessou a porta.
Morre logo. Tô matando todo mundo no martelo mesmo. Aquele cara vai descer. Quando aquele cara descer, a gente... Que manja, filha, que manja. Pronto, minha arma tava defeituosa. Eu não vou pegar isso aqui agora. Vou pegar isso aqui, eu vou pegar também. Deu uma cheirada. Já foi os 2 cartuchos. Bora voltar por aqui que eu quero pegar um negócio aqui. Quero pegar meu machadinho de volta, que eu gostei daquele machadinho. Oi. Me temam. Sou um assassino frio e sistemático. Lembrando aí, gente, se souberem aí, já deixa um like aí. Mas e se vocês souberem de mais jogos assim, 2D fodas assim, coloquem aí na descrição que eu quero jogar todos eles, porque eu gostei demais deste aqui. 85% de vida. Faltou 2 estrelas, né? Mas a gente conseguimos 10 souls. Missão intelectual, nova arma. Tá, isso aqui é os status da missão que tá acontecendo agora, né? Mas então esse a gente tem poucas missões, não tem muitas não, parece que não tem muitas, né? Bom, dos 2 lados que eu for, vou me lascar. Ali tem um cara com a faca, só que o cara K12. Aqui tem um cara sem nada, tá bom. Eu preciso achar arma lá em cima. Uma outra arma aqui pra cá. O que eu vou fazer? Eu vou ir pra cá, é claro. Vamos desligar a luz aqui primeiro. Caramba! O cara só fez uma esfaqueada marota ali e não morreu. Tá, essa tubulação aqui dá em vários lugares. Eu vou ali pra liberar o caminho ali em cima. Que é na porrada, mano. A gente mata eles ali quando eles vierem e pega a pistola lá atrás.
alguma coisa ali? Não, a faca. A faca. Caramba, me distraí, ave louco. Eu pensei que tinha dado o outro, quando eu vi era o outro, ave louco. Caramba, vem. Acho que eu vou aí nem tossindo, velho. Entra aqui. A geladeira, entrada da geladeira. Vamos aqui por baixo, pega aquele carinha por trás ali. De novo, velho. Ah, velho. No mesmo lugar. A dosita. Me dá a faca. Ele vai descer aqui. Quando ele descer aqui, a gente pega ele por trás. Pronto, distância, mano. Distância imensa, já tô cansado desses caras já. Cara lá cagando, velho. Eita pomba! Isso. Nossa, Maria! Vou até pro outro lado que eu já não tá aguentando mais. Tô pegando todo mundo aqui na bala que eu já tô cansado já disso.
Pronto. Ah, vá lá, louco. Esses caras da 12 é foda, velho. Sempre ele que atrapalha meus planos, malignos e cruéis. Caramba, ave, louco. Preciso passar pelo menos essa fase aqui e acabou. A facada não resolve com ele. Droga. Voltar agora. Vim aqui. Caramba, eles me viram e o cara saiu lá de cima do caramba lá pra matar. Desgrama. Caramba! Não, hesite. Eu vou conseguir destruir isso aqui. Eu vou conseguir. Caramba!
tentar matar aquele carinha lá do lado pra já ir diminuindo os vilão. Pronto, matei 2 de uma vez só. Vamos matando, vou matando, vou matando. Pronto, matar, vamos matando todo mundo, vamos matando todo mundo. Isso aqui, vem aqui, volta aqui, pega outra faca. Ah, isso aqui é pra cá, volta pra cá. O cara voltou e... eu pego. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Fica atirando aí de longe não, mano. Isso, até que enfim. Isso mesmo, volta aqui agora. Desgramado. Explodiu sua cabeça. Pronto, acabou. Pronto, todo mundo tá morto. Será que o meu objetivo é incendiar todos esses bebedouros? Bom, a gente já incendiou esse. Qual que falta? Ah, aquele dali lá de cima. Incendiei isso aqui. Retorne ao carro, tá? Pronto, consegui uma técnica para dar minha Ana.
usar por estratégia maroja do Dark, né? Da escuridão. Oh, agora ele trouxe. Valeu, mano. Valeu aí, ajudou a gente aí, ó. Vou colocar um radinho aí, ó. Falando esse negócio aí, eu não vou ler bosta nenhuma. Deixa esse trem ligado aqui. Ah, conforto. Bom, gente, vamos ficar por aqui. Deixa o like aí se gostou dessa série, desse jogo aqui, que eu esqueci o nome agora. É Bonded, alguma coisa assim. Ajuda pra caramba. Obrigadão, hein? Falou.